Barulho. Lá de onde está a caveira. Bobagem, Nora. Mas eu ouvi. Foi de lá. Nora, por favor. Peter. Você nunca me contou como essa coisa veio parar aqui. Preciosidade. Diga logo. Marquesidade. A caveira de Marquesidade. Incrível. Parece que ela tem poder de descobrir as pessoas perversas. Eu quero ver. Vem. Caveira de Marquesidade tem pessoas. Maravilhosas. Que abelha. Eu a quero. Vou levar esta cacadeira que sucesso. Não. Você está brincando. Qualquer dia eu deixo vocês dar uma voltinha com ela. Não. Peter? Perguntei como isso veio parar aqui, Peter. Comprei no antiquário, não me lembro mais. Acho que vou dormir. Dá um chá, Mara. Vou preparar. Thank you.